Você já imaginou que uma floresta inteira pode estar se comunicando sem uma palavra sequer? Ouça isso! As árvores usam uma rede subterrânea de fungos para trocar mensagens. Quando uma delas é atacada por pragas ou seca, ela envia sinais de perigo por esse sistema e as vizinhas já se preparam. Estudos indicam que o que parecia silêncio absoluto na natureza é, na verdade, um fax interno entre raízes. Então, na próxima vez que você caminhar em uma floresta, lembre, aquele enorme silêncio pode estar vibrando de informações. A natureza é mais conectada do que a gente imagina, e talvez sejamos nós a parte desconectada dessa conversa.